roll, man, I sign if you down for the gang. Can't fuck with the gang, we'll fuck the pretend. We be busting the clubs, cause you know that we can't. Próxima segunda, 7:30 PM. Não temos mais equipe. Não tem Rena Rouge nem Carapace por minha causa. O Monark tá mais forte do que nunca. Enquanto eu estiver lutando contra o Monark, eu não posso me distrair com meu amor pelo Adrian. Vai atender? Não, não, não! Eu tava querendo te falar. Ainda tem muita coisa que eu não entendo, mas eu tenho uma certeza. Minha vida seria muito diferente sem você. Hora de destruir a Paris Velha inteira e criar uma nova cidade! Hora do castigo de vocês! Paris precisa de heróis mais modernos! Multiplicar! Vamos acabar com isso de uma vez por todas! O Monark deu Miraculous do Rato pra Ikari Yosen? O protótipo funcionou, Gabriel. Muito bem. Vamos ao próximo passo. Assista esse episódio duas vezes seguidas. Still rocking the show, still feeling the flow.